Olá, eu sou o Marlon da loja Tuning Parts. Neste vídeo eu vou fazer um unboxing do CD Player Pioneer modelo DEH-X3680UI. Esse CD Player é um lançamento. Hoje é dia 10 de outubro. Eu recebi esse CD tem três dias que eu recebi esse CD, é um lançamento. E ele está substituindo o modelo DEH-X3580UI. Ok? Bom, vamos lá. A intenção desse vídeo é mostrar quais são os itens que vem na embalagem desse CD. Eu vou fazer um outro vídeo mostrando esse CD player em funcionamento, tá? Se você quiser ver esse vídeo, eu vou colocar o link aqui na tela. Clique aqui nesse quadro para você assistir o vídeo dele em funcionamento. Tudo bem? Bom, vamos lá. Eu já abri aqui a caixa. O primeiro item que caiu aqui da caixa foi as travinhas que servem para fazer a remoção do aparelho de CD do carro. E também nesse saquinho vem alguns parafusos para fazer a fixação da cinta. O chicote que faz a ligação do CD player é um chicote, como todo chicote dos aparelhos Pioneer, todos são muito, muito bons, muito bem construídos. Todos os fios certinhos, cada um com a sua cor, não tem cor repetida. Os fios que necessitam de algum tipo de identificação extra, ele vem assim, como esse aqui, ele vem com uma etiqueta. Mostrando o nome desse fio. Você pode verificar também no manual de instruções mais informações. No manual vai constar também qual é a função de cada um desses fios, né? Cada um com a sua cor. Ele vem também com aqui a caixinha, né? Um case para guardar a frente. O detalhe aqui é que dentro desse case ele vem, num dos lados ele vem uma espuma. Quando você remover a frente do teu CD player para guardar na caixinha, você vai deixar a frente dele para o lado da espuma, para que não risque. Então, por mais que de repente isso aqui fique chacoalhando, né, que sofra uma queda, ele vai proteger um pouco a frente do CD, sem deixar que risque. Aqui é o controle remoto. É um controle remoto de excelente qualidade. Eu já conheço esse controle porque há 2 dias atrás eu fiz um unboxing do modelo X1680. Ele usa um controle idêntico, é um controle, assim você vê que é um controle de plástico, um plástico bom, não é um plástico assim simples. Os botões são todos botões emborrachados, tá? E através do controle você tem aqui as funções básicas, né, de controle do teu CD, que é trocar de música, né, trocar de rádio, mudar o volume, alterar entre as funções, por exemplo, trocar do rádio para entrada USB ou para o CD player, e também as funções assim de você poder configurar o áudio grave, né, o grave, o médio, o agudo, essas coisas. Enfim, eu vou fazer o outro vídeo, né, mostrando como é que funciona tudo isso. Você assista ele para ver em funcionamento também. Ele vem com o manual de instruções, é claro. O manual de instruções em português. E porque, inclusive, esse aparelho de CD é fabricado no Brasil. Ele vem também aqui com um guia de rede de serviço autorizado. Caso você venha precisar de garantia, de algum reparo, você também tem aqui um guia de rede autorizada de serviço. Agora sim, finalmente, CD player. Aproximando aqui da câmera. Bom, esse primeiro momento você vê já que é um CD player que eu estou falando em comparação ao modelo anterior, porque há 2 dias atrás eu estava mexendo com o modelo anterior, que eu gravei um vídeo também. E na hora que eu peguei esse modelo aqui e vi ele, eu já percebi que realmente o porquê que ele é um pouquinho mais caro, né? Porque ele seria o segundo, né? Segundo CD player da linha. Ele tem um display bem maior já do que o display do modelo mais simples. Vai dar para ver isso melhor quando ele estiver ligado, né? A gente vai conseguir ver o que muda efetivamente com esse display maior. E aqui o lado aqui dos botões do lado esquerdo, ele muda também referente ao modelo mais simples. Ele tem um botão mix, provavelmente vai servir para ativar a função mix tracks. Também vamos testar no outro vídeo. Do restante ele segue os outros, o que você vê em praticamente todos os CDs da Pioneer, que é um botão de volume onde você consegue sentir o passo do volume. Cada vez que você gira o botão, você consegue sentir cada nível que você está regulando do volume do rádio.
esse botão também pressiona. É, todos os botões são botões que você consegue realmente sentir, né, o botão, e ele que transmite bastante qualidade, né? Não é aquele botão de película que eu não gosto, que ele dá uma impressão de ser frágil, dá a impressão de que logo vai parar de funcionar. Aqui no lado esquerdo é como se fosse esse estilo película, só que não algo de má qualidade. Na verdade não é uma película, é um plástico rígido mesmo, transparente. Então esses botões aqui na lateral esquerda do aparelho, o bacana é que como ele é uma frente só, uma frente de plástico transparente, onde por trás estão os botões, entre esses quatro botões você não tem nenhuma divisa. Igual acontece, por exemplo, aqui nos botões de volume, né, onde você são vários botões, você tem... Enfim, você consegue ver onde acaba e onde termina o botão. E aqui nessa lateral não. Então você tem um acabamento assim mais clean. Um acabamento, né, que não, onde você não enxerga a divisa de onde começa um botão e termina o outro. Dá um acabamento bem, bem bacana. Aqui a conexão da USB também. É muito legal isso aqui, que é uma gavetinha que abre e fecha. Então você consegue esconder a entrada USB quando você não está usando. Certo? E é bacana, porque existem aqueles CDs que essa entrada USB, a tampa é uma tampa de borracha, e eu sempre tenho a impressão que aquilo vai rasgar, que aquilo vai estragar muito fácil, e esse tipo de acabamento não, é um acabamento que você vê que ele é de muita qualidade, bem durável, né? E ele inclusive combina com o restante do acabamento do DVD, não é uma cor diferente. Se fosse de borracha, seria uma borracha fosca. Aqui não, ele é feito no mesmo material que é feito o restante da frente desse aparelho de CD. Então é bem legal, bem esse acabamento. Para soltar a frente aqui do aparelho, aqui do lado direito tem um botãozinho, é bem discreto, isso é bem bacana, ele não é um botão enorme, nada, e você quase não percebe ele aqui no canto. Então basta pressionar, ele vai soltar aqui a frente para você remover a frente do aparelho. Aqui eu vou dar uma dica, porque às vezes você, na verdade quase sempre quando você pressiona, ele fica um pouco assim, ele fica um pouco travado, tá vendo? Isso acontece porque é um dispositivo de segurança para que quando você aperta esse botão, não acontecer, por exemplo, de sem querer a frente do aparelho cair no chão e estragar, né, acabar riscando. Então você pega aqui por esse lado e empurra ele um pouquinho para cima e depois você puxa para fora. Aí ele solta. Tá vendo? Se você não puxar para cima, tô apertando aqui, ó, ele fica preso, ó. Ele não cai. Então basta você puxar um pouquinho para cima e ele vai se soltar, tá? E para finalizar, vou te mostrar a parte de trás do aparelho. Aqui está, onde as conexões são a conexão de antena, a conexão WR, claro, a conexão aqui do chicote e as saídas de áudio RCA. São dois pares de RCA, inclusive existe aqui uma marcada que tem uma saída específica para subwoofer. Ok? Bom, esse era o vídeo de unboxing. Se você quiser ver o vídeo dele funcionando, eu vou colocar o link aqui mais uma vez. Você pode clicar aqui nesse quadro para assistir o vídeo deste aparelho de CD em funcionamento. Se você tiver alguma dúvida, deixe seu comentário aqui com a dúvida aqui no YouTube, eu vou responder. Clique em curtir também. Obrigado por ter assistido. E se inscreva também no nosso canal para você continuar acompanhando as novidades que a gente recebe. Eu vou sempre mandar aqui fazer alguns vídeos, né, com as novidades para que você conheça os novos acessórios que estão entrando no mercado. Obrigado por ter assistido. Não se esqueça, acessórios para carro é na Tuning Parts.